PDT é a extensão de tudo isso, a partir da relação Brizola e Educação. Através da universidade, que leva o nome de nosso maior líder, a ULB desenvolveu um projeto de conscientização e esclarecimento do povo brasileiro sobre sua história e suas lutas, com o objetivo de influenciar e transformar sua realidade. Mantida pela Fundação Leonel Brizola Alberto Pasqualini, a ULB forma e capacita filiados, simpatizantes e interessados em conhecer e compartilhar as lutas históricas de nossa corrente de pensamento, que tem como base a linha programática e ideológica do trabalhismo. A dimensão deste desafio torna imprescindível qualificar dirigentes e militantes, sejam eles candidatos ou não, para que possam representar com melhor propriedade nossas bandeiras e compromissos de luta. Desde sua inauguração em 2007, a Universidade Aberta Leonel Brizola tem cumprido seu papel, transformando-se numa importante ferramenta de trabalho partidário em sintonia com as inovações tecnológicas do mundo virtual. Os cursistas da ULB compartilham de uma plataforma tecnológica moderna, ágil, abrangente e que permite mantê-los interligados em tempo real. Os cadernos Reinventando o Brasil, coleção Darcy Ribeiro, muito mais do que prestar homenagem ao sociólogo, antropólogo, escritor, romancista e ex-senador pelo PDT, marca o início de um novo tempo. A retomada das nossas crenças, das nossas esperanças e das nossas lutas históricas. Mas, fundamentalmente, a preparação para os desafios que o futuro nos impõe. O volume 1 teve como foco principal a formação política e esteve voltado à capacitação de militantes e candidatos. Este volume 2 trata de gestão pública e partidária e é dirigido aos já detentores de mandato e dirigentes do partido. Logo ao acessar o site da ULB, o internauta vai encontrar conteúdos relacionados às áreas do direito, filosofia, economia e outros temas sob a forma de cursos, direcionados à formação ideológica dos militantes e à capacitação técnica no processo de organização partidária. Os conteúdos são de fácil entendimento em todos os níveis de escolaridade. Mesmo que o material esteja formatado para ensino à distância, o cursista não estará isolado. A ULB possui uma plataforma de ensino via internet da qual todos podem fazer parte. O aluno estará juntando-se a centenas de outras pessoas que compartilham informações e saberes no site. Para quem deseja fazer a diferença na política, o conteúdo elaborado pela ULB é um bom começo. Para acessar tudo isso é muito simples. Primeiro, acesse o portal da ULB. Segundo, cadastre-se preenchendo o formulário com seus dados. Terceiro, com o cadastro preenchido, retorne ao portal da ULB e digite seu login e sua senha. Quarto, acesse o link da plataforma Moodle. Quinto, selecione o curso que deseja fazer. Ele estará disponível nas categorias Caderno 1, Caderno 2, NEP, NEC e NEA. Sexto, você vai confirmar a inscrição no curso pelo próprio sistema. Sétimo, feito isso, você será conduzido automaticamente ao ambiente virtual do curso escolhido. Oitavo, já no ambiente virtual, observe início e término das atividades, campos de chats, fóruns, downloads e leitura de textos, avaliação de cada curso e orientações da tutoria. Nono. Pronto! Após fazer tudo isso, este é o seu certificado. Terão direito a ele os cursistas que realizarem todas as atividades previstas e atingirem um mínimo de 70% de aproveitamento. Universidade Aberta Leonel Brizola. Para inundar o país de consciências esclarecidas. www.lb.org.br